Muito boa noite a todo mundo aí do canal, que acompanha o canal Edu Júnior Rosa Deserto. Se você é novo aqui, seja muito bem-vindo. Este é o canal Edu Júnior Rosa Deserto, do qual trata de Rosa Deserto, claro, né? Das nossas queridas adênios, tá bom? E é sobre esses adênios que a gente vem falar hoje, só que de uma forma especial. A gente vai aprender a fazer um enxerto de cola, que foi sugerido aí, né? Por uma pessoa lá do grupo Adênio Ceará, do grupo do WhatsApp. E aí eu fui olhar, né, nos meus vídeos, rapaz, eu ainda não tinha um vídeo falando sobre enxertia de cola, sobre enxerto de cola. Que a gente faz com essas colas instantâneas, né? Pode ser aquela lá que tem o nome mais conhecido, pode ser essas aqui, né? Que Tec Bond, Super Bond, cola maluca, essas colas instantâneas que a gente cola e logo tá sequinho. Aqui, pessoal, eu tenho uma planta que vai servir de cavalo, um ótimo cavalo, né, do qual eu já tirei os galhos. Ó. Olha como era uma planta grande já. Arranquei, ela derramou bastante seiva. Arranquei para fazer servir de cavalo, certo? E estamos aqui à noite. Deixa eu ajeitar aqui a câmera. Estamos aqui à noite, pessoal. Por quê? Porque é o horário que eu vou aguar as plantas e observar, né? Que é a hora que eu chego aí e vou dar uma olhada. E percebi que a minha plantinha, linda, roxa, ela é um roxo tão escuro e do miolo vermelho, pessoal. Ela é muito linda. E ela era de semente, das minhas sementes, né? E aí aconteceu o quê? Aconteceu que foi murchando, murchando o Caldex, e aí eu sem tempo fui adiando. Pessoal, quando você tiver um problema com a sua rosa do deserto, não deixe para depois, porque pode ser tarde demais. Foi o que aconteceu. Tentei salvar, não deu, e aí sobrou esse monte de material genético aqui. O que é um enxerto, pessoal? Um enxerto é quando a gente junta duas plantas e forma uma só. Resumindo, é isso, certo? Mas a gente vai tirar um pedaço dessa planta aqui e vai colar aqui, literalmente, vamos colar com a cola, certo? E essa parte aqui vai apenas mandar seiva, certo? Aqui é que vai sair os galhos, de onde a gente vai nascer a flor dessa planta aqui de cima, né? Que a gente chama de cavaleiro, tá bom? Aqui é o cavalo, aqui é o cavaleiro, tá certo? Então a gente vai fazer esse enxerto de cola. Primeiramente a gente faz esse corte, né, para sair a seiva, a maioria da seiva. A gente estou aqui com a minha faquinha, ó, aço alemão, é uma faquinha muito boa. E o que é que a gente faz? A gente limpa com álcool, né? Depois desse primeiro corte, desceu a seiva. A gente vem e faz outro corte, certo? Fez outro corte mais reto possível. A gente vai vir aqui no material genético. Vamos tirar a gema. A gema, pessoal, cada partezinha dessa aqui, ó, onde tem uma folha, ó, tirei, ficou a gema aqui. É isso aqui, ó, são gemas, certo? Gemas de brotação. Eu vou tirar duas aqui, vou cortar aqui embaixo, uma parte. Cortei aqui, certo? E agora eu vou ajeitar, vou cortar ela o mais retinho possível. Tá bom? Cortei. Daqui, pessoal, o que é que eu tenho que fazer para dar certo? A gema tem que estar com um sorrisinho para cima, né? Ó. A gema. Eu vou colocar aqui meu material genético, certo? E vou vir com a minha cola. Só que a cola, pessoal,
Vou colocar só um pinguinho aqui e vou vir espalhando com um palitinho, certo? E aqui eu tenho que segurar firme, porque a cola não pode entrar de jeito nenhum embaixo do enxerto, certo? Então a cola tem que ficar colando somente o lado, né? Observem aqui, tá? Aqui eu tô segurando, pressionando bem, para que não entre cola entre o cavalo e o cavaleiro, certo? Não pode entrar cola entre o cavalo e o cavaleiro, tá bom? Tá bem espalhadinho. Então eu vou deixando aqui secar bem legal, porque se eu soltar antes do tempo, preste atenção, se eu soltar antes do tempo, pode ser que entre a cola por baixo, tá bom? Então aqui eu vou, bastante vento aqui. Então, feito isso, certo? Eu sempre colo meu dedo, deixar registrado aqui que mais uma vez eu colei o meu dedo, fazendo enxerto de cola, certo? E a gente vem com um saquinho, vou dar um pinguinho aqui em cima, para vedar, para quê? Para dificultar a desidratação do cavalo, do cavaleiro, perdão, a desidratação do cavaleiro, certo? Dá um tempinho, ele vai secando aí, e a gente vai fazer do outro lado, tá bom? Ó, tá com o material genético começando a escurecer, não funciona, certo? Você tem que cortar novamente, corta novamente, tá bom? Cortei, ó, agora ficou bem branquinho, certo? Venho aqui, corto e coloco o meu material genético onde eu quero. Aqui eu posso cortar também mais uma vez, tá? Colocar meu material genético aqui, da mesma forma pressionar bem para que não entre, para que não entre de jeito nenhum a cola entre o cavalo e o cavaleiro, porque isso vai fazer com que o enxerto não pegue, tá bom? Aqui eu coloquei um pinguinho, ó, venho com meu palitinho espalhando. Não adianta colocar um monte de cola, certo? Tenho que espalhar bem legal para ficar bom, tá aí. Caso precise, você dá mais um pinguinho do outro lado, bem pequenininho. Pronto. Aqui, pessoal, já tá feito. O único vacilo é você soltar esse dedo antes da hora. Aqui a gente tem que assoprar até colar, certo? Porque se não colasse, e se você soltar antes da cola secar, por isso que tem que ser uma cola instantânea. Quanto melhor a cola, né? Quanto mais rápida a secagem, melhor. Tá bom? Então aqui eu espalhei. Espero que pegue esse enxerto.
Vou mostrar para vocês aqui o resultado, tá bom? Feito isso, da mesma forma, ó, venho com um pinguinho bem quase nada e espalho aqui em cima, tá bom? Esse aqui, ó, esse aqui já tá quase seco, ainda não tá completamente seco. Agora eu venho com esse plástico, que é mais para proteção mesmo, certo? E coloco aqui, ó. Tá bom? Vou colocar aqui só por proteção, tá? Eu posso vir com um pedacinho de liga. E aqui, pessoal, não vou amarrar com força, tá? Não vou amarrar com força, porque é só para dizer que tá seguro. Tá bom? Não precisa apertar. Não precisa apertar, tá certo? Aqui já está quase seco, seco, praticamente seco. Então, fecho aqui minha colinha. Ainda tem muito material genético aqui e eu gosto muito dessa planta, da cor dela. Ela é muito linda. Esse aqui eu vou fazer alguns outros enxertos ali. Tá? Mas eu não vou mostrar, senão o vídeo fica muito comprido, fica muito chato, né? Fica muito chato. E eu não quero fazer vídeo chato pra vocês aí. Eu quero que vocês entendam, quero que vocês aprendam, tá bom? E caso eu esteja fazendo algo que você acha que não tá certo, pode botar aí nos comentários, tá bom? Pode colocar nos comentários. Aqui eu venho com a minha liguinha, ó. Bem de leve, quase frouxa mesmo, só para segurar, tá bom? E aí dou um nozinho aqui, concluindo o nosso trabalho. Dessa forma aqui, o enxerto vai ficar na sombra, tá bom, pessoal? Dessa forma aqui, o enxerto vai ficar na sombra, tá? Aqui ele é um cavalo bem vigoroso, tem bastante saúde, vai jogar bastante força aqui para esse enxerto, se Deus quiser, vai dar tudo certo, tá bom? Então é dessa forma que se faz o enxerto de pressão, ou, perdão, o enxerto com cola, né? A gente faz o enxerto com cola desse jeito. Qual é o principal? É na hora que você está segurando o pedacinho da outra planta, que é o cavaleiro. Se você não pressionar direito, se você bombear com essa parte aqui, se você der bobeira, entra cola embaixo e você perde o enxerto, tá? Esse é o único vacilo que você pode dar. Mas o enxerto de cola, ele é bem fácil, tá certo? É bem fácil. Basta que a gente, na hora de pressionar, pressione bastante e coloque cola aqui ao redor. Outra bobeira que a pessoa sempre dá é colocar, querer colocar cola ao redor inteiro. Não, coloca só um pinguinho e vai espalhando com o palitinho, certo? Vai espalhando, passando aqui ao redor, tá bom? E aí eu coloco esses plásticos aqui, para que servem? Para ajudar a não desidratar essa parte aqui de cima, tá bom? Quanto tempo eu posso tirar? Esse aqui eu já posso tirar com 10 dias, eu tiro esse plástico aqui, tá? Em 15 dias, 20 dias, está brotando aqui o nosso enxerto, se Deus quiser, tá bom? E é isso, pessoal, não se alongando demais, essa é a forma que eu faço o enxerto, tá bom? Espero que tenham gostado, quero que vocês que estão entrando aí agora, se inscrevam no canal para receber essas dicas e muito mais, para participar dos sorteios, né? A gente tem um sorteio uma vez por mês, a gente faz um sorteio de sementes aqui no canal, vamos fazer um sorteio de planta no final do ano aí, uma planta bem especial, tá bom? Se liga no canal, se inscreve aí, ative o sininho para você não perder nenhuma novidade
nenhum vídeo, nenhuma dica, tá bom? É o canal Leandro Júnior Rosa do Deserto, canal que vai deixar a sua planta mais saudável e vai te deixar mais feliz. Um grande abraço, fiquem todos com Deus, na Santa Paz.